Pô, você tá maluco de parar assim? Eu vou pro outro lado, Nanda. Você não vai pra casa comigo, não? Não. Eu tenho uma pesquisa pra fazer, tinha esquecido. Poxa vida, Léo. A gente precisa conversar, você sabe. Mas... Nanda, eu tô de saco cheio de conversar. Conversar não leva a lugar nenhum. A gente, por acaso, vai chegar a algum acordo? Não. Acho que não. Tchau! Vinho, café ou conhaque, madame? Ah, qualquer coisa quente e rápido. Eu duvido que você chegue primeiro. Pardon! Pardon! Ai, eu crazy! Olivia! E aí? Pardon. Você tá bem? Você machucou? Ai, eu tô bem, eu tô bem. Eu só fui atropelada por essa holandesa barbeira e louca. Eu sou brasileira. Bom, então tá explicado, né? Porque todas as brasileiras são loucas e dirigem mal, até bicicleta. Não seja machista, Silvio. Olha, me desculpa, eu não costumo correr assim. Eu sou até muito prudente. Desculpa. Olha aí, Nanda, você atropelou a moça. Pedalando que nem uma doida, você pirou, Nanda. Que isso, Léo? Não aconteceu nada. É, não aconteceu, mas podia ter acontecido. Tá, mas aconteceu, a gente já se acertou. São brasileiros. Tá tudo bem, não tá? Tá tudo certo, não se preocupe, não tá tudo certo, Silvio? Claro. Acidentes acontecem. É. Pois é. A Nanda é muito boa disso, acidente. Pedir desculpa. Chega, Léo. Só queria ajudar. Pois já ajudou, pode ir embora. Muito bem. Prazer conhecê-los, viu? Prazer. Nervosinho o teu amigo, hein? É mal educado. Ele não é meu amigo, não. É meu namorado. Bom, mas tudo bem. Tá meio estressado, né? Hoje em dia, quem não tá estressado? Ah, ele tem razão pra ficar nervoso. Um acidente aqui pode ser uma dor de cabeça. Imagina se a Olivia tivesse se machucado de verdade. Ia ser uma dor de cabeça tremenda, imagina. Seria o final da nossa lua de mel. É. Lua de mel? Poxa, que lindo. Tô envergonhada agora. Mil desculpas. Imagina, lua de mel. Ah, não, para. Chega, não aguento mais você pedindo desculpas. Olha, vamos colocar um ponto final nessa história e começar outra? Não podemos ir contra o nosso destino. Nós nos conhecemos ao lado de um café. O mínimo que a gente tem que fazer é ir lá e beber alguma coisa. Vamos. Pelo amor de Deus, vamos. Que ninguém de ferro. Vão vocês, então. Eu vou ficar por aqui mesmo. Ah, não, vem com a gente pra gente relaxar, rir do meu tombo. Não, olha, eu tô enrolada, eu não vou. Ah, vamos. Olha, eu acho bom você aceitar, ela não vai desistir. Ah, vem cá, me conta. Você mora aqui na Holanda? Vamos pegar tudo isso, gente? Será que estragou a bicicleta? Não. Olha aqui, obrigada. Eu não acredito, você mora numa casa barco? Eu e o Léo. O que tem, Olivia? Ah, pra Olivia tem tudo, ela acha a coisa mais extraordinária. Me fez prometer morar algum dia aqui, numa casa assim. Quando mesmo? Ah, em algum momento entre os nossos terceiro e quarto... Jesus! Vocês são animados mesmo. É, animação de lua de mel, né? A gente fala cada coisa, promete cada loucura. Ai, depois passa, graças a Deus. Pra falar a verdade, eu tenho medo de ter o primeiro. Imagina o terceiro e o quarto filho. Ah, o primeiro já era, hein? Eu prometi ao seu pai. Só faltei assinar papel e reconhecer firma. É pra daqui a 9 meses, sem falta. 9 meses? Você tá grávida, Lívia? Ai, não, é brincadeira do Silvio. Ainda não, mas não é por falta de tentativa. Já entendi. Se acontecer, não vai ser nenhuma surpresa e nenhuma tragédia também, né? Ah, se eu engordar muito, vai sim. Bacana querer tanto, programar um filho. Ai, bacana deve ser a casa de vocês. Quer conhecer? Seu namorado vai ficar chateado da gente invadir a casa de vocês assim? Não, imagina, ele foi fazer uma pesquisa na faculdade. Por isso o estresse, ele tá todo atolado com os prazos. Querem ou não querem ir? Querem? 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 Queremos! Queremos!